E aí, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui em Juiz de Fora, em Minas Gerais, pela primeira vez. Estou gostando muito da cidade. Tá muito tranquilo aqui, muito seguro, muito legal. Ah, adoro, já amo essa cidade. Tô bebendo Red Bull. Red Bull gives you wings! Na verdade, quando eu bebo Red Bull ou qualquer energético, eu vou ter muita energia, gente. Muita energia. Tanta energia. Bom, eu sei que eu prometi no último vídeo que eu gravaria mais vídeos pra vocês. Vou gravar mais vídeos pra vocês. Com certeza, gente. Na verdade, eu gravei um vídeo do evento de zumbi em Copacabana, mas eu não gostei muito do vídeo por causa do vento, sabe? O áudio estava bem ruim por causa do vento. Mas eu vou compartilhar um pouco pra vocês, se vocês querem. Ou se vocês não querem. Vou compartilhar então. Aproveite! Espero que vocês gostem. Vamos assistir! Oh! Oh! Oh yeah! Gente, olha o palhaço! Que assustador! Que assustador! Eu não sou comida! Quem foi a sua fantasia favorita? Militar? Ah, militar! Muito assustador! Estranho! A minha favorita foi a Coringa. Coringa. Estou com medo! Estou aqui com minhas amigas. Fala oi! Então, gente, eu queria compartilhar meus objetivos para Belo Horizonte, gente. Meus objetivos. Tenho 5 objetivos e espero que vocês gostem. Meu primeiro objetivo é eu quero conhecer minha professora do português. Comecei a aprender português em janeiro e eu tenho minha professora, mas minha professora mora em Flandria, gente, Flandria, mas a família dela mora em Minas Gerais e eu vou conhecer ela em breve. Estou muito, muito, muito animado, vai ser legal, mas fico nervoso um pouco porque meu português pode ser ruim às vezes, né? Ah, tudo bem, tudo bem. Vou focar, vou tentar muito e eu não vou cometer muitos erros. Vai ser muito divertido e eu estou esperando. Tá bom? Tá bom. Meu segundo objetivo é eu quero muito gravar um vlog, um vídeo vlog ou algo assim, mostrando meu dia inteiro. Meu dia inteiro. Café da manhã, até jantar, até boa noite, conhecendo pessoas na rua, bebendo chope, comendo comida mineira e muito, muito mais. Vai ser legal, né? Vai ser legal. Espero vai ficar muito seguro, mas eu não sei. Eu não sei. Sou gringo idiota, né? Eu acho que o Belo Horizonte é muito mais seguro que o Rio, mas na verdade eu não sei. Eu não sei. Mas espero. É, vai ser legal, vai ser muito divertido, gente. Então, meu terceiro objetivo para Belo Horizonte é eu quero conhecer muitas atrações turísticas. Eu quero conhecer muitas atrações turísticas, tipo
Praça da Liberdade, muitas igrejas e botecos e os museus. Eu gosto muito dos museus de arte, né? E você? Estou animado, vai ser legal, gente. Gente, meu quarto objetivo para o Belo Horizonte é: eu quero provar, eu quero experimentar com tantas comidas mineiras. É, tipo frango com quiabo, é, mais pau de queijo, é, tutu à mineira e muito, muito mais. Na verdade, eu nunca provei feijoada também. E vou gravar muitos, muitos vídeos experimentando, provando comidas mineiras. Vai ser gostoso demais, né? Gostoso demais. Eu já amo pão de queijo. Pão de queijo é perfeito, gente. Um dos meus favoritos. Um dos meus favoritos. Gente, meu quinto objetivo para Belo Horizonte é difícil para mim. Vai ser muito difícil para mim. Mas eu vou tentar gravar 7 vídeos em 7 dias. 7 vídeos em uma semana, sabe? Oh, que assustador, né? Estou com medo, já estou com medo. Mas vou tentar, porque vai ser divertido. É, vai aprender, eu vou aprender muito. E vai ser legal. É, vai ser divertido. Obrigado, gente. Vou gravar mais vídeos, prometo, essa vez. E até mais, até logo. Talk to you later. See you soon. Peace out.